Depois da palestra que eu disse sobre o formato, eu achei muito boa e eu passo isso todos os dias com o FICAD. Eu passo para esse programa porque atrapalha bastante você conseguir trabalhar, ter outro tipo de raciocínio para trabalhar com apresentação de projetos e até documentação de projetos. Né? Eu posso falar depois sobre a minha experiência em relação a isso, mas vamos começar agora a palestra. Há 3 anos atrás eu decidi mudar, eu utilizava o 3D Max e AutoCAD direto. E aí eu vi o que ele podia proporcionar, então eu decidi passar a utilizar outro programa. Né? E foi complicado aprender o Blender no começo, mas depois que se aprende, você vê, você pode melhorar muito a qualidade da apresentação. E isso me fez passar a querer aprender o Mac ou Linux. Eu cheguei a um ponto que eu consigo hoje ter alguns exemplos de boas apresentações, bons tipos de trabalho com software livre. Né? E eu vou apresentar aqui para vocês. Mas antes eu vou falar sobre o mercado 3D. O mercado 3D hoje, além das várias tipos de uso que as pessoas hoje utilizam 3D, nós temos, posso destacar alguns, seriam dos jogos, filmes, 3D de produtos e apresentação de projetos ou qualquer tipo de construção. Tá? E eu vou te falar, citar aqui alguns desses tipos de uso. Tá? No filme, por exemplo, o software mais usado hoje para fazer uma modelagem, é o 3D Max. O software mais usado para fazer animação é o Maya. O software mais usado para fazer uma escultura, né, de algum personagem é o ZBrush. E aí você tem uma gama de softwares que são proprietários. Eles têm uma quantidade de informações, uma quantidade de ferramentas que são padrões de mercado, porém elas fazem com que você fique preso a elas. Tá? Quando você pensa em apresentação de produtos, você pode modelar com qualquer software 3D. Só que quando você passa para renderizar o software, o modelo, você passa a depender de renderizadores proprietários. Então você tem o V-Ray, você tem o Cinema 4D, você tem o Indigo Render e por aí vai. Que faz com que todas as imagens tenham mais ou menos a mesma aparência, o mesmo tipo de cor. Tá? Para modelagem de criação de caráter design para filmes, para jogos ou qualquer tipo de coisa. O melhor exemplo é o ZBrush. Tá? Não tem nenhum outro programa para chegar e falar. A Autodesk tem um programa chamado Gearbox que nem chega perto da qualidade e da leveza que tem o ZBrush para modelar. Tá? E para jogos, você tem. Você pode continuar usando o 3D Max, você pode fazer as animações com o Maya, só que você tem ferramentas que você tem que usar várias ferramentas para conseguir fazer uma situação de jogo. E aí você tem várias empresas que hoje têm um engine de jogo pronta para que você coloque o modelo dentro para que você consiga trabalhar com ele. Tá? Então, hoje no mercado nós temos. Isso aqui é alguns exemplos de programas que nós utilizamos, tá? 3D Max, Houdini, Maya, o ZBrush e o Blender, tá? Todos eles têm fraquezas, têm qualidades, porém, de todos eles, eu não consigo classificar para um tipo de mercado, tá? Então, o 3D Max, ele é mais voltado para arquitetura, mais voltado para criação de sólidos que sejam ortogonais. Você tem o Houdini, que ele é mais voltado para fazer filme. Você tem o Maya, que ele é mais voltado para fazer animação. Você pega o 3D de algum outro programa, traz para ele e você consegue animar melhor. E você tem o ZBrush, que você consegue fazer formas mais orgânicas
que consegue ter uma leveza para poder passar para outro tipo de programa. Ele tem até um renderizador interno, só que ele não, no geral, ele é mais voltado para a escultura, tá? E você tem o Blender. O Blender, ele tenta fazer de tudo um pouco. É um programa grátis, ele tem uma quantidade de ferramentas impressionantes, que faz com que ele atenda a parte de escultura digital, a parte de 3D, de 3D ortogonal, para fazer animação, editar filme, editar até música, e você consegue fazer tudo isso com uma ferramenta, tá? Eu também utilizo outros programas para poder fazer apresentações de projetos. Utilizo o Inkscape, utilizo o GIMP, o LibreOffice, utilizo o Photoshop, utilizo mais o que? De vez em quando o Corel e alguns outros programas de menos expressão. Por quê? Algumas ferramentas funcionam bem com alguns elementos que, se eu fizer com outro, vai demorar muito tempo. Tá? Qual é o problema de utilizar todos esses programas? Se eu abro um arquivo do Photoshop, crio uma imagem do Photoshop, eu não consigo abrir direito no GIMP. Se eu abrir até abro o Photoshop no GIMP, mas eu não consigo abrir o arquivo do GIMP no Photoshop. Então, se eu faço um desenho, uma planta, humanizada, um Inkscape, eu não consigo fazer com que ela seja lida certinho no Corel. Então, existe um problema de transposição de arquivos que precisa ser melhorado. Tá? Mas também existe também a questão da mentalidade de você utilizar o programa certo para o que você precisa. Então, por exemplo, tem gente que está acostumada a mexer no Photoshop. E quando abre o GIMP, ela acha que é um absurdo o programa ser daquela forma. E não para 5 minutos para tentar entender e para ver que as muitas ferramentas são iguais e que ela consegue fazer a mesma qualidade de imagem do que no Photoshop. Só que ela está acostumada ao marketing que o Photoshop faz, como lançar uma versão nova e pagar artistas para poder utilizar o Photoshop e fazer propaganda. Então, aqui, esses são os programas que eu mais uso hoje em dia, tá? E de todos eles, o que mais me fez mudar de opinião em relação a como utilizar CAD numa plataforma livre foi o Blender. Tá? De todos eles, assim, o melhor acabado, o melhor organizado, ele compete igual para igual com o mercado. O que é ArchViz? É um termo em inglês que a gente chama de apresentação de projetos de arquitetura, mas uma visualização do 3D. Tá? Então, nós fazemos a imagem 3D, muitas vezes fazemos ela hiperrealismo. Ela não é uma representação igual ao que está acontecendo aqui hoje, porque normalmente o cliente ele precisa ver aquela imagem perfeita. Se eu estou fazendo uma casa para alguém, aquela casa tem que ser única, a iluminação tem que ser perfeita, o ambiente tem que ser perfeito. Então, o ArchViz não tenta ser a representação fiel do que vai acontecer no local, mas sim uma coisa melhorada do que vai acontecer. Tá? E aqui eu tenho um exemplo dessa imagem que eu dou um prêmio há 2 anos atrás, que é uma biblioteca. Tá meio claro, não dá para ver direito, mas a imagem é impressionante. Você consegue entender que é uma biblioteca, você tem quantidade de livros, iluminação e tudo mais, e ela é um 3D muito perfeito. Tá? Só que não é real. Você consegue. É muito difícil você ter uma iluminação nesse ponto, até você tirar uma fotografia profissional disso. Essa de cima, por exemplo, parece ser bem real, mas é 3D. Então, você consegue representar uma edificação no ambiente do interior com 3D e você consegue mostrar para o cliente que aquilo é incrível, que aquilo pode ser real e como aquilo fica. Porque o maior problema de você fazer um projeto com o cliente é você fazer com que ele entenda como vai ficar no final.
Porque muitas vezes a planta em si não entende nada, como se fosse um leigo em música, uma partitura. Então ele precisa ter, ele precisa se imaginar um lugar para ele poder comprar o projeto, para ele aceitar a ideia de uma modificação. Tá? Aqui uma outra imagem, essa imagem de cima de um projeto engenheiro baseado no arquiteto Matala Lama. Então, essas imagens, elas ilustram bem se eu quero vender o mármore ou se eu quero vender o sofá, ou se eu quero vender o ambiente todo para o cliente. Justifica se o cliente está disposto a pagar por aquele material. Porque muitas vezes ele até tem dinheiro para pagar pelo material, pelo sofá ou pelo ambiente todo, mas ele não se sente seguro em pagar um valor sem que ele veja uma aplicação daquilo numa imagem. E aí, nós temos aqui o Blender, que eu vou falar mais sobre ele. Antes de falar sobre ele, eu vou falar sobre o mercado atual, sobre o que acontece com o open source. Tá? Todos os programas, eles foram, tanto o AutoCAD como o padrão digital de modelagem 3D foram decididos por marketing, costume das pessoas e é difícil mudar isso hoje em dia. Você tem um conjunto de formatos que você não consegue, que é difícil hoje mudar. Por quê? Porque a Autodesk, por exemplo, paga vários artistas para poder fazer imagens, fazer apresentações, os softwares que ela produz. Então você fica preso porque você tem exemplos sensacionais de imagens feitas com softwares proprietários. Isso faz com que você imagine, para você chegar àquele nível, você precisa ter aquele programa para utilizar. Tá? E isso vem mudando aos poucos. Começou 2 anos atrás um questionário dos artistas digitais, promovido por um site, para mostrar como é que está o avanço do mercado digital, como é que está como é que os artistas acham que está ou a apresentação que eles utilizam em determinados programas. Tá? Então, o que acontece? Todo ano, eles fazem perguntas sobre uns 15 ou 17 programas mais utilizados em 3D, e o que mais recebe boas pessoas é o Blender. Não só porque ele é barato, lógico, ele é grátis, mas porque a quantidade de evolução, de melhoria que ele recebe é infinitamente melhor do que, por exemplo, o 3D Max. Todo ano lança uma versão, porém, a versão entrega pouca melhoria em cima do programa. Por quê? Porque é uma plataforma que já tem há muito tempo, o código dela já é muito velho, e fica difícil você melhorar, porque você tem que atender pessoas que já utilizam o 3D Max há muito tempo. Enquanto isso, o Blender, ele não tem medo, não tem medo de mudar como funciona o programa. Se ela vai melhorar o funcionamento total do programa, ela avisa os usuários que vai mudar, dá um tempo de mudança e passa a utilizar aquela nova função. E hoje o Blender representa 5% do mercado de 3D. É muito pouco. Porque você tem uma porcentagem mais ou menos de 40% para o 3D Max. Só que o Blender é a plataforma hoje que mais cresce, porque há 2 anos praticamente ninguém usava, de forma profissional, para fazer tanto filme, os jogos e imagens 3D. E eu tenho uma experiência de que quando eu coloco imagens do Blender em fórum para comentar ou para pedir ajuda, mais pessoas falam sobre o Blender. E até pedem ajuda e trocam mais informações. Isso significa que a quantidade de usuários do Blender para uso profissional está aumentando muito.
Tá? E ele consegue fazer. Isso é a sua imagem da versão antiga do Blender. Tá? Ele consegue fazer uma modelagem com uma qualidade muito boa, com um código muito leve. O Blender tem 20 metros de tamanho. Ele consegue trabalhar com 3D muito bem, consegue exportar os arquivos para todos os programas, consegue ter um bom renderizador. E você tem bons renderizadores que trabalham dentro dele. Você coloca o plugin e você pode utilizar ele dentro do Blender. Então, você tem uma ferramenta muito aberta e que qualquer um pode fazer um plugin e colocar. E se a fundação adotar ele como um bom plugin, pode passar até no site e qualquer um achar. Todo ciclo de desenvolvimento do Blender, eles utilizam, eles fazem um filme para poder angariar fundos para poder pagar os profissionais que vão modificar a plataforma. Então, esse aí é o Rock Bunny, que é uma cena do filme, que é um curta de 10 minutos, que não deve nada a qualquer filme da Pixar, em questão de renderização, em questão de animação e tecnologia. Isso para mostrar a qualidade do Blender, para poder justificar o uso da ferramenta. O último filme feito foi o Sintel, que lançou no passado. Eu participei de uma pré-versão completa, que vem DVD, vem textura, vem animação, vem storyboard, para patrocinar o desenvolvimento do filme. O filme ficou muito bom, um filme de 15 minutos, e ficou uma qualidade também muito boa, mostrando novas tecnologias em cima da ferramenta. O Blender originalmente foi feito para fazer animação. O ideal dele é fazer filme, tá? Só que tem muitos profissionais que utilizam para fazer imagens 3D, de arquitetura. Essa versão nova do Blender, que na verdade já está na 2.6, mas todo o formato dele agora é esse. Eles modificaram a localização das ferramentas, modificaram a engine gráfica dele para ser mais atual, e ele consegue ser um software grátis que tem a robustez de um software como o 3D Max. Só que você baixa ele por 20 MB, utiliza ele de graça e você tem atualização constante e você pode conversar com os desenvolvedores para a melhoria do programa. Então, existe uma diferença muito grande de como a mentalidade funciona para você ter o Blender. Né? Aqui agora algumas imagens feitas com o Blender. Só que o Blender você pode trabalhar tanto com o renderizador próprio ou renderizador externo. Tá? Então, você tem essa imagem foi feita com o Octane Render, com o renderizador externo. Ele é pago, mas ele funciona perfeitamente com o Blender. Essas duas imagens foram feitas com o IFRay, que é um renderizador open source, que você pode pegar no site deles e conseguir fazer as imagens. Lembrando que imagens para arquitetura, ela não precisa ser ou só hiperrealista, ela pode ser artística. Então, as pessoas, por exemplo, na imagem da esquerda, estão pretas. Por quê? Porque o artista queria promover o ambiente, não mostrar as pessoas. Tá? E aqui nós temos alguns renderizadores. Tá? Octane Render, que é pago, o Indium, que é pago, tem o IFRay, que ele é grátis, que é open source, tem o V-Ray, que agora está trabalhando também com o Blender, que ele é pago, e tem o LuxRender, que ele é open source também. Então você tem uma variedade de softwares proprietários e open source para você trabalhar. Lógico, existem algumas melhorias em relação a alguns renderizadores. Porém, com o IFRay, por exemplo, você consegue fazer imagens que rivalizam com qualquer tipo de software. Sem problema nenhum. A questão toda é experiência e computador e tempo para poder renderizar. Tá? Só que você consegue ter a mesma qualidade de imagem. E
o maior problema de se trabalhar com CAD no Linux é esse, falta de programa. Eu fiquei 2 anos, 1 ano e meio usando o Linux e utilizei 3 programas. O Arif, que é esse maior aqui, o GraphicSight e o BigSky. Na época era o V11, V10. Tem o Medusa 4 e tem o Cypress, que funcionam bem para coisa muito pequena. Não funcionam para uma planta, por exemplo, para um projeto de um prédio. Não funcionam para um projeto de uma casa grande. Não funcionam para um projeto, por exemplo, de urbanização. Então, além de você ter um programa que ele não funciona como o mercado precisa, que é a velocidade, a leveza, você tem péssimo suporte técnico. Péssimo. Então, de todos eles, não tem nenhum aqui que é open source, só o GraphicSight, que é grátis em si, você pode utilizar ele, porém nenhum deles é open source. Então, o suporte é ruim, o preço é bem mais barato que o AutoCAD, porém você fica preso nessas ferramentas só. Você tem o FreeCAD, você tem o BRLCAD, você tem o Archimedes, porém todos eles estão no estágio ainda muito inicial. Não dá para você pegar uma produção de um escritório para você um PDF, manda imprimir e aí apresenta para eles. O processo é mais ou menos esse. Tá? E como é que você salva o AutoCAD, o Inkscape, o AutoCAD com o Blender? No AutoCAD com o Inkscape, o Inkscape ele tem. É bem complicado, mas eu faço WMF. Por quê? Se eu pego o WMF, no CAD tem duas formas de você visualizar um arquivo: uma mole e a viewport. Na mole você vem um para um, na viewport você pode buscar um desenho. Se eu pego o arquivo do viewport, escalado já na prancha, quando eu exporto aquele desenho do WMF, eu consigo abrir ele no Inkscape. Só que ele só separa, não separa por ele, separa por cor. Então, assim, tudo que é parede eu coloco uma cor, tudo que é piso eu coloco outra, então, e o mobiliário eu coloco outra. E daí eu refaço todo o material. Entendeu? Se você tiver uma tubulação, tiver uma coisa que vai construir, não sei o que, você vai ficar mais complicado. Exatamente. Então, aí, para a tubulação, eu utilizo o próprio CAD mesmo, para colocar a cor da planta. A questão é, quando nós fazemos uma planta humanizada, é mais para o cliente entender. Então, eu pego os elementos básicos, separo em 4 cores no máximo, e aí vou fazer o mobiliário todo no Inkscape para poder encaixar. Aí eu vou salvar as plantas e vou repassar aquele mobiliário para outras plantas. Sim, é mais ou menos as coisas. Vou fazer tudo. Aí eu pego, por exemplo, o sofá que eu tenho no CAD, exporto ele no Inkscape, faço o sofá colorido, salvo. Cadeira, TV, emprego. Pegar o CAD direto para o Ah, dá para importar, sem problema. Dá para pegar o arquivo CAD e, na verdade, não é CAD, é DXF. Ah, o DXF. DXF. Tá? Então, quais são os problemas que nós temos de você utilizar essa forma de pensar para fazer o trabalho? Tá? Você não tem problema de CAD viável, tá? Você não tem uma opção nem open source, nem comercial, que seja viável para utilizar, que seja rápido, seja estável, que não trave quando você cria na linha, que não trave quando você salva o documento. Você não tem suporte a impressoras, por exemplo. Eu tenho uma plotter no meu escritório que eu não consigo imprimir direito nela, porque não tem driver que a própria Shepard poderia fornecer para eles. Então eu tenho que achar um driver que uma pessoa fez na Holanda, no site, lá, que talvez funcione para a pessoa que eu estou tendo, e não funciona. Então, por exemplo, se eu quero imprimir uma planta em A0, o máximo que eu consigo é 1:1. Então todos os meus projetos têm que ser 1:1. Ou todas as linhas saem finas, não tem diferença de linha mais espessa, de linha mais fina. Eu não consigo colocar chuva de vez em quando.
e por aí vai. Ou a montagem simplesmente para no meio. Então esse é um problema muito sério, que precisa ser resolvido. Eu fiquei muito tempo procurando um driver que, da porta que tem, que é uma porta famosa até, que funcionasse perfeitamente no Linux. E impossível, não tem. Na impressora 3, na impressora 4, sem problema nenhum. Agora, porta específica, eu não consegui. Né? Outro problema é a falta de alguns programas que poderiam ter no Linux. Por exemplo, o Google, que utiliza o Linux abertamente para todas as pessoas que falam, para todo mundo que utiliza o Linux, detém o direito do SketchUp. O SketchUp você consegue ter para o Mac e para o Windows, mas você não tem para Linux. Você tem a versão dele que é grátis, que é muito boa, que você pode utilizar sem problema, e tem a versão dele que é pago, que tem apenas algumas ferramentas a mais. Você não consegue ter para Linux, então você tem que virtualizar para você conseguir utilizar o SketchUp, e aí não é bom. Então você tem várias ferramentas do Google que são voltadas para o Linux, mas você não tem o SketchUp, que é importantíssimo para fazer até uma imagem conceitual ou uma composição de urbanista, de um estudo rápido para apresentar para alguém. Tá? Agora, quais são algumas soluções que a gente pode encontrar? Tá? Se tivermos forçados, o mercado passar forçado, que utiliza Linux bastante, podemos ter pessoas que façam drivers corretos para portas. Podemos ter mais programas que funcionem no Linux. Sim, principalmente. Uma coisa que eu não consigo entender é como que um sistema operacional que é mais leve do que o Windows não consegue ter um AutoCAD que tem o mesmo nível de velocidade do que no Windows. Isso que eu não consigo entender. Se eu pego se eu utilizo o Blender, ou o LuxRender, e boto para renderizar no Windows e no Linux, o nível de demora é muito menor no Linux, um ganho de velocidade é em torno de 30%, é tudo melhor. E eu não consigo ter um programa de CAD que tenha o mesmo nível de velocidade. Eu não preciso ser que seja mais rápido ou mais leve. Tem que ter, no mínimo, a mesma velocidade do CAD, que é o padrão do mercado. E eu não tenho. Então, fica muito complicado você gerenciar um negócio, um escritório, que consiga ter esse tipo de configuração. Que é o maior problema, o maior entrave para você hoje trabalhar no Linux, numa arquitetura. Você consegue fazer imagem 3D, você consegue fazer a apresentação alto nível, só que você não consegue ainda trabalhar numa planta que é uma coisa simples. Tá? Então esse seria o maior problema do Linux ainda para poder utilizar a arquitetura. E termina aqui a palestra, eu acho que tem muito mais para falar. Se vocês quiserem fazer alguma pergunta, está aberto. Obrigado. Alguém tem uma? Eu posso renderizar com VirtualWave no Blender? Qual é o IAPA-Rei, que é o renderizador do Blender? Você pode renderizar com VirtualWave sim. Só que você precisa ter uma. Para você utilizar o VirtualWave, se você utilizar o Windows, você consegue sem problema nenhum. Você consegue pegar o arquivo no Blender, exportar, e você consegue colocar no renderizador. Se você quiser trabalhar com o VirtualWave no Linux, você tem que pegar o VirtualWave da versão do Maya, que existe uma versão do Maya para Linux, só que não é divulgada. Você pega o VirtualWave do Maya, e aí você consegue abrir os arquivos e consegue renderizar no Linux. Existe uma versão do Maya para o Linux, só que ela não é divulgada e tem acho que 3 anos de idade, não tem mais suporte. Mas você pode baixar ela no site do Maya. Você falou que os reproduções da SketchUp, SketchUp. Do Google, né? Ele é mais específico para arquitetura, assim como o Max, o pessoal trabalha mais. Posso trabalhar com aquela coisa que trabalha no caso do IDS Max Group? Pode, sem problema nenhum. Você tem uma infinidade de plugins para o Blender hoje em dia. Criar árvore, carro, câmera para arquitetura,
criar prédios automaticamente, porque digamos que você faça uma imagem de uma parte de uma cidade, você pode criar vários prédios para compor o fundo da imagem, para mostrar mais realismo. Você tem uma infinidade com isso, você pode utilizar isso sem problema. Agora, você não tem a mesma quantidade de plugins tão bem acabados do que você tem com o 3G Max, porque são dois pagos. Então, por exemplo, um plugin que você compra com o 3G Max, que cria edifício automaticamente, você soma alguns parâmetros, você paga $300, $400 pelo plugin. No Blender você pega ele de graça, só que você tem que trabalhar mais com 3D depois que você cria um prédio. Então ele vai criar um volume puro, que parece prédio, e aí depois você vai ter que editar algumas partes para ele realmente ficar crível na imagem. E aí você pode reproduzir ele como você quiser. E tem plugins também que fazem versão para. Faz estudo de cidade. Você coloca lá, eu quero tantas ruas, quero ruas ortogonais ou curvas, e ele cria automaticamente. Você pode mudar o tipo de formatação até achar uma coisa que te agrade. Tem alguns programas também, por exemplo, como o CineEngine, que hoje tem versão Linux. Só que é um programa assim, mesmo versão Linux, ele é pago. Então não adianta nem citar, porque o custo da licença dele é $3.000, assim como o CAD. Todos eles tinham problema. Um tinha problema no
tal coisa, o outro tal coisa. E, por exemplo, o Ares e o DraftSight são o mesmo programa, eles só mudam as flechas para frente. Então, o mesmo problema, eu tinha comprado o Ares, né? O mesmo problema que eu tinha no Ares, eu baixei o DraftSight para ver e tudo mais, e me dava o mesmo problema. Eu mandava para o suporte do Ares, eles me repassavam uma solução que funcionava também no DraftSight. E o DraftSight era grátis e o Ares era pago. Então, existe uma falta de atendimento com o profissional nessa área que é um absurdo. Então, eu acho que quando passar a ter um arquiteto ou um grupo de arquitetos que utilizem esse software, o mercado vai começar a olhar mais essa parte. Porque hoje nós temos o Office, que não perde nada para o Word, o pacote Office da Microsoft. Eu utilizo no escritório. Você tem o Inkscape, que praticamente é quase o InDesign, o Core, tem um outro, Inkscape, tem outro da Illustrator. Só que estou usando o Inkscape, nem sei o nome da Adobe. Você consegue ter uma qualidade que é impressionante no programa, que é um programa grátis. É um programa que você consegue trabalhar de uma forma em que você tem uma comunidade que trabalha, que você tem uma comunidade que melhora o programa. E você tem, eu tive contato com os desenvolvedores do Blender, que são divididos por países, e eu conheci alguns brasileiros que fazem o Blender. Ah, eu trabalhei no plugin e tal, falei, pô, esse plugin é bem legal, tá? E é um plugin básico do Blender. Então, você tem uma liberdade muito maior. Só que eu acho que a mentalidade ainda é complicada. Porque quando você fala, aquela uma planta de arquitetura, as pessoas falam, ah, me manda um CAD, me manda um DWG. A própria prefeitura do Rio de Janeiro, todos os documentos da prefeitura do Rio de Janeiro, todo mundo feito um CAD. Isso vai a favor do que você falou em relação à documentação do governo. A planta, o levantamento topográfico feito no Rio de Janeiro, ele não pode ser feito. Você ainda tem problema da versão do CAD, né? Exatamente. Porque geralmente você está com a versão bem mais abaixo, que ela manda nessa loja, então, pô, pode ser uma versão inferior? Exatamente. Não, e as pessoas elas não entendem que uma planta arquitetônica, uma planta topográfica, uma planta de engenharia, é um documento. Então, se ele é um documento feito pelo governo, ele tem que ser feito por um programa que seja open source. Assim como você falou. Então, todo mundo quer autocad. Então, é difícil para o mercado, mas é possível. É possível. Eu acho que eu respondi as perguntas. Mais alguma? Obrigado. O Blender tem um renderizador interno que ele é muito bom, só que você tem que saber como ele funciona. Só que existe o Octane Render, que é um renderizador pago. Um dos desenvolvedores do Octane Render saiu da empresa e foi e voltou para a Blender Foundation. E ele pegou um renderizador chamado Cycles, que ainda está em fase de desenvolvimento, só que funciona da mesma forma que o Octane Render. Que a forma hoje em dia de você renderizar uma coisa melhor é utilizar o poder da placa de vídeo e não o processador do computador. E o Octane Render, o Indigo e o Cycles, naturalmente, eles utilizam isso. O Cycles é mais interno do Blender, então ele vai ter uma melhoria, melhores ferramentas para você poder fazer uma imagem 3D. Só que assim, todos eles funcionam muito bem. O Cycles deve ser lançado agora no final do ano. Aí ele vai ser a ferramenta básica de renderização do Blender. E o Iafaray? O Iafaray, ele já foi um renderizador, quase que interno do Blender, só que houve uma ruptura de pensamento e para ser uma ideia, quando você instalava o Blender, já tinha o Iafaray dentro dele. Só que eles mudaram a política e aí eles dividiram e hoje o Iafaray é o renderizador que atende ao 3D Max, ao SketchUp e por aí vai. Então ele não é mais tão exclusivo do Blender, só que funciona perfeitamente também. A janela na janela do Blender, você consegue editar cor pelo
quem mais compôs no Blender, isso é uma renderização do wireframe. Quando você trabalha com o Blender, ele é de imagem. Quando você trabalha com outro renderizador, a gente tem que importar a imagem fechada, digamos, um JPEG ou TIFF, para você trabalhar. Fica mais complicado. Mas com o wireframe, você tem essa facilidade. Entendeu? Será que ele tem uma diferença para os outros? Tem. Tem. O que acontece? O wireframe não é tão robusto quanto o Overlay. Isso é um fato. Então, se você faz uma imagem com um tamanho grande para a arquitetura, 3.000 pixels por 2.000 pixels, por exemplo, você tem um padrão de animação muito maior do que o Overlay. Então, você tem que acertar muito mais a imagem. O Overlay, a imagem vai ser muito mais pronta do que no wireframe. Tá? Mas assim, você consegue ter os mesmos parâmetros de renderização. A reflexão do vidro, o rebatimento da luz, tudo isso que eu uso no wireframe. Só que você tem que trabalhar mais. Tem mais? Obrigada, Paulo. Valeu.